Los governos estatal e municipal iniciaram o mantenimento de 13 pozos que abastecem de água potável a la Lama da Quinta Zona, lo que afetará a maiores de habitantes de ao menos 120 colônias que recebem líquido de charade hidráulica. El governo de Ecatepec informou em um comunicado que os trabalhos se realizarão da 15 ao 19 de julho e consistem em la substituição de 16 válvulas em 13 pozos de água potável. Las obras de mantenimento afetarão a mais de 120 colônias que se abastecem de dichos pozos, por lo que se implementará um operativo com pipas. O alcalde de Ecatepec, Indalecio Rios Velasquez, assegurou que a citada infraestrutura hidráulica tiene unos 20 anos de operação y presenta desgaste que ocasiona fugas. Los pozos que receberão mantenimento se ubicam em las colonias Rio de Luz, Cerro Gordo, San Agustín, Jardines de Santa Clara, Ejidos de Tulpetilaqui y El Chames Alitu, por lo que se verão afectadas mais de 120 colonias que são abastecidas por los mismos. Para sustituir las 16 válvulas es necessário detener el funcionamento de los pozos, por lo que se pide a la población tomar precauciones y la administración municipal estará distribuindo água através de pipas. Estas acciones são coordenadas com la Comisión del Agua del Estado de México CAEM, afirmaram las autoridades municipales. Agregaram que o governo municipal constrói 10 tanques de almacenamento para abastecer água em zonas de difícil acesso, alguns que já estão em operação em las colonias Coanoco, La Palma y Vista Hermosa, ubicadas em la Sierra de Guadalupe, que em conjunto almacenam 2.310.000 litros de água potável, equivalente a mais de 200 pipas. Rios Velasquez mencionou que a substituição de válvulas beneficiará habitantes de las colonias Arboledas de Aragón, Salsis Petroquímica e Ecatepec Croque Aragón, Meutor Musquis, Iscali Santa Clara, Granjas Vale de Guadalupe, Las Vegas Shallowstock e Y San Agustín, entre outras. Em conjunto com la CAEM, estamos modernizando la rede que suministra el líquido para contar com um melhor abastecimento, centrando-nos em la Lama da Quinta Zona del Município. Estamos comprometidos com estas acciones, já que representam uma necessidade primária para os habitantes de Ecatepec. Por elo continuamos trabalhando de maneira integral e ao tema de obra hidráulica, que inclui perfuração de pozos, construção de tanques, reabilitação da drenagem, entre outras acciones. Assegura Espreó que substituirão 16 válvulas em tuberias de 60, 48, 36, 24, 20, 16Y, 14 pulgadas, elaboradas com hierro Y selos para evitar filtrações. Reiterou que o governo municipal abastecerá água potável à cidadania com pipas, em coordenação com la CAEM. Mas informação em MSN, falta de água potável em la CDMX por cierre arbitrário de válvulas, Mancera, vídeo de Excelsior, ras clique para ver o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGO e NT matam a tiros a 3 produtores de água catim Uruapan, Michoacán. 3 homens dedicados à la produção de água catifu eram assassinados a balas durante um assalto em município de Uruapan, Michoacán. Para mais informação, entra http://www.youtube.com/excelsiortv/excelsiorcidh. Coloquem 264 los muertos em Nicarágua por protestas. La Comissão Interamericana de Direitos Humanos reporta ao menos 264 muertes y 1.800 heridos a raiz de las protestas que sacudem a Nicarágua desde abril.
Para mais informação, entra http://www.youtube.com/excelsiortv/excelsior. Passarreiro de micróbios mata a asa altante persecução de trailer deja vários heridos. Um passarreiro de micróbios matou a balas usa uno de três sujeitos que tentaram assaltá-los quando circulavam com rumbo à estação da El Metro São Lázaro. Para mais informação, entra http://www.youtube.com/excelsiortv/excelsior. Um cancelar 0 hora em ponto 3 horas e 12 minutos. Configuração desativado HDHQSD low falta de água portable em la CDMX por CR arbitrário de válvulas. Mancera falta de água portable em la CDMX por CR arbitrário de válvulas. Mancera Excelsior ver mais vídeos compartilhar TWTTAR compartilhar correr carmirar proximamente matam a tiros a três produtores de água Catim Uruapan, Michoacan Excelsior 1 hora e 13 minutos CIDH coloca em 264 los muertos em Nicarágua por protestas Excelsior 1 hora e 8 minutos passarreiro de micróbios mata a assaltante persecução de trailer deja vários heridos Excelsior 2 horas e 48 minutos prevalece impunidade há um ano deu socavão em Passo Express Excelsior 3 horas e 13 minutos Lopes Obrador revela reformas que implementará em sua administração Excelsior 5 horas e 1 minuto preparam seguridade em oficina de Lopes Obrador para reunião com Pompeu Excelsior 3 horas e 43 minutos 5 estados de México tiene o peor control de confianza de policías Excelsior 4 horas y 7 minutos Policía capitalina indaga extorsiones cometidos en Polanco Excelsior 4 horas y 7 minutos López Obrador se reunirá este viernes con altos funcionarios de El Excelsior 1 hora y 28 minutos migrantes no deberían entrar de forma ilegal a El Trump Excelsior 1 hora y 33 minutos Videgaray reitera su rechazo a la separación de familia As migrantes Excelsior 1 hora e 29 minutos tornado em Dakota del Norte deja um bebê morto Excelsior 0 hora e 47 minutos garantiza dela viabilidade financeira del IMSS hasta 2030 Excelsior 2 horas e 30 minutos sentencia a 13 anos de prisão ao assassino de jovem em bar de Cuernavaca Excelsior 1 hora e 28 minutos terminam classes em la CDMX pero reproibam em remodelação Excelsior 2 horas e 21 minutos choque de metrobus em La Estación La Salle deja 23 heridos Excelsior 1 hora e 11 minutos SIGU e ANT eleva toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y signos.